Gostoso? Que delícia! Beijo. Meio que tinha amarelinho. Tava doce na minha mão. Ai, ai. E no pé aqui? Pois no pé? Não, sem morder. Isso. Ele jogou fora. Então vai comer isso. Saúde. E no pé aqui, vai pôr? Sem morder. Não, você mordeu o Theo. Devagar.
Sobe, vai lá. Vai lá. Devagar, beijinho, beijinho, beijinho. Sem morder, é. Ai, ai, ai. Espera. Dá um beijo aqui. Manda beijo.